Vamos soltar então mais um vídeo aqui do Davi conversando com a Isabelle, dessa vez ele falando que se não fosse Matheus, Alane ou Bia ganhar o anjo, ele estaria na xepa, porque qualquer outro que vencesse, que estava disputando a prova, colocaria ele no monstro e consequentemente ele ia para a xepa, né? Ele perderia o VIP. Bora ver esse momento que ele conversa isso com a Isabelle. Então já vai deixando aquele seu joinha, vai deixando o like que ajuda demais. E se inscreva no canal, beleza? E muito bom dia aqui para Estela Pro, que deixou o comentário dela ali, tá bom? Vamos lá então, vou jogar aqui na tela. Vocês veem ele falando, né? Se não fosse essas pessoas, ele iria pro monstro, porque ele, na visão dele, ele enxerga que todas as lutas colocaria ele. De fato, o Bi colocaria, a Yasmin colocaria, né? Então, assim, de fato o que ele tá falando é verdade. Não lembro ao certo agora os participantes ali, né? Ele falou a Lady também. Lady acho que colocaria também devido àquela treta toda que aconteceu, do Calabreso e tudo mais, que a Lady foi tretar com ele. É, Marcos Vinícius foi tretar com ele, enfim, diversos. Michel foi tretar com ele, também colocaria. É, realmente o Davi seria o foco, né? O Matheus ter ganho ali acabou ajudando ele a não perder o VIP e ficar no monstro, né? Enfim, a gente vai continuar acompanhando. Muito obrigado ao comentário da Vânia, Marcos, a Lindsay Martins, a gente já tinha olhado, né? Até o próximo vídeo.